tá tudo certo? Tá, pode abrir. Tá tudo certo, vai. Tá tudo certo com o piloto. Tá tudo certo com o piloto. Tá tudo certo. Só cuida aqui, Cris. Peraí. Falta o fone aqui pra mim. Peraí. Eu que tô aqui, pode ficar. Ok, deixa eu comandar ali, Paulo. Cris. Quero. Deixa. Bom, sai lá. Thank you.